E aí, amigos do Canto da Viola, amigos do SBT, começando o programa Canto da Viola, tentando levar um pouquinho mais de alegria para o seu lar, para onde quer que você esteja. É claro, você sempre nos dando audiência, sempre nos dando o seu carinho e nós agradecemos do fundo do coração. É por isso que nós trazemos o melhor da música sertaneja para você todos os domingos aqui pelo SBT. Hoje, agradecendo a todo o pessoal do Recanto Pantaneiro aqui em Bariri por nos abrirem um espaço mais uma vez e nos receberem com muito carinho também aqui no Pesqueiro de Bariri. Daqui a pouquinho eu falo mais a respeito do Recanto Pantaneiro. Nosso muito obrigado a todo o pessoal aí, tá bom? E é claro, como eu já disse, recebendo convidados especiais. Eles, nada mais, nada menos que Cacique e Pajé no Canto da Viola. Nosso bom dia, nosso muito obrigado pela presença aqui no Canto da Viola. Tudo bem? Aqui Deus é supremo, na aldeia o índio fala Tupã. Graças a ele, trago um abração, um bom dia do Cacique. Abração e bom dia do pajé. Ô, maravilha, tá vendo só, gente? É só coisa boa aqui no Canto da Viola. Fala pra mim, vocês estão aqui com o empresário dentro de Botucatu agora? Estamos aqui. Estamos aí com o Benedito Fernandes. Ô, Benedito, um forte abraço aí. Nós vamos fazer alguma coisa junto ainda, pode ficar tranquilo. É. Mas vocês estão vivendo em São Paulo? Moramos em São Paulo. Na capital. Aqui, nessa região. Shows, como é que estão em toda a região? Ah, bom, graças a Deus. Paulistana, aqui pro Centro-Oeste Paulista também, vai vir pra cá logo. Bom também. Né? E já tá o convite aí pra vocês, pra participar do programa meu, do Dito Leite, na Rádio Energia FM também. Vamos aqui ouvir pra todo mundo, logo, hein, gente. Mas agora nós vamos ouvir música com Cacique Pajé no Canto da Viola. Eu quero ouvir com vocês aqui, Deixe o Índio em Paz. Essa música vem vindo aí novamente. Vamos cantar então, Deixe o Índio em Paz. Tá certo, é o Cacique Pajé no Canto da Viola. Quando o índio deixa a reserva, sai à procura de proteção. Ele espera na cidade grande ver um novo amigo, um bom dos irmãos. Sendo ativo ele vê e aprende, e ensina lá no sertão. Coisas boas na escola da aldeia com sabedoria em cada lição. Aqui Deus é o supremo, na aldeia o índio fala Tupã. Assim mamãezinha é linda, o bom filho chama-se Simiporã. Temos visto quem se considera um civilizado, dizendo capaz, praticando na terra do índio muitas coisas erradas que o índio não faz. Nessa hora, fazendo uma prece, a força divina vence o Satanás. É uma ordem de amor e bondade, faça caridade, deixa o índio em paz. Aqui Deus é o supremo, na aldeia o índio fala Tupã. Assim mamãezinha é linda, o meu filho chama-se Simiporã. Beleza, modão bonito, Cacique Pajé no Canto da Viola. Obrigado. Parabéns, obrigado pela visita aqui mais uma vez, tá bom? Eu quero oferecer essa próxima música pro seu Fabrício lá de Agudos, pro Carlão, Carcegue, certo? E também pro Jota Cruz lá de Avaré, tá bom? Abração. E também, isso, abração pra todos os pessoal. Abração do Cacique Pajé pra vocês. Isso, vamos então, demais. Meu Cacique, antes vamos mandar um abraço lá pra Itapuí. Ô, maravilha. Mandar lá pro pessoal do Pinheiros, família de Pinheiros e também o Ismar, né?
grande amigo nosso lá, violeiro também, tá lá certo. De Itapuí. Tá certo, Comissaria Jovel de Itapuí. Isso. Também. E vamos aproveitar que no outro dia, né, que nós gravamos um programa aqui, tava um garotinho de 4 anos, certo. O João Vitor. João ele Vitor. Ficou impressionado com a gente, que gostou beleza. Muito e ele queria estar aqui hoje, mas aqui. Enganaram ele, levaram ele para a escola. Levaram ele para a escola. Melhor estudar, viu? Melhor estudar, tem que estudar. Mas um abração para o João Vitor, um abração para o pai dele aí também, toda a família deles. Tá certo. Vamos cantar. Vamos cantar, então. Pescador e catireiro. Vamos lá. Comprei uma mata virgem do coronel Bento Lira. Fiz um rancho de barrote, amarrei com cipó cambira. Fiz na beira da lagoa, só para pescar traíra. Eu não me incomodo que me chamem de caipira. No lugar que o índio canta, muita gente admira. Canoa fiz de paineira, varejão de guaiuvira. A poita pesa uma roupa, dois remos de sucupira. Se joga a tarrafa na água, sozinho o homem não tira. Capivara é bicho arisco quando cai na minha mira. Puxo o arco e jogo a flecha lá do barranco Ribira. Eu sou grande pescador, também gosto de catira. Quando eu entro no pagode, não tem quem não se admira. No repique da viola, contente o povo delira. Se a tristeza está na festa, eu chego, ela se retira. Bato palma e bato pé, até as moças suspiram. Muita gente não conhece o cantar da coroíra, nem sabe o gosto que tem a pinga com sucupira. Morando lá na cidade, não se come cambuquira. É por isso que eu gosto do sistema do caipira. Pode até ficar de fogo, ele não conta mentira. Maravilha! É pra você essa, Jota Cardoso, boia fria da rádio, hein? 91 FM de Bariri. E a gente volta já, SBT, na nossa frente, só você! Vamos voltar aqui com o Cacique Pajé, esses feras da música sertaneja. Mais uma vez agradecendo vocês aqui pela presença no Canto da Viola e quero ouvir um pouco de vocês. Como é que tá os shows de vocês? Tá vindo com um CD regravado novo aí, muitos sucessos regravados. Como é que tá? Temos um CD que tá na praça, que vamos mostrar agora uma moda dele. Isso, mostra o CD deles aí, gente. Mostra aí, Tico. Depois do carnaval, nós vamos entrar no estúdio e fazer um outro disco lá para março. Está na praça. Fim de março, abril. E
Vamos mostrar então, né, essa música. Mais música e bonita. E show aqui. Nós estamos aqui dia 24, dia 25 de maio. Nós temos um grande show aqui em Piracicaba. Em Piracicaba, aqui pertinho? É. Pertinho. E temos mais umas consultas de shows aí, inclusive aqui para a cidade de. Aliás, está certo também, né, Pajé? Dia 24 de maio. De abril. De abril. Aqui em Limeira. Limeira. É. A banda demais da conta, tudo aqui no estado de São Paulo. Tá. Maravilha. Eu quero ouvir música de vocês agora. Vamos. É o Velho Arado, é isso? Vamos Velho Arado? Vamos Velho lá? Arado. Essa aqui eu quero mandar pro pessoal de Campos Novos Paulista, que amanhã está completando mais um ano de vida. Parabéns. E também a Paraguaçu Paulista, que no dia 12 próximo agora, estará completando mais um ano de vida também. Parabéns a Paraguaçu Paulista. Vamos de moda bonita aqui? Velho Arado. Velho vamos Arado lá. Com Cacique Pajé no canto da viola. Passeando pela rua da cidade, num bairro nobre, no lugar onde eu nasci. No jardim de uma mansão vi um arado, parei meu carro e na hora estremeci. Pensei comigo, esse arado já foi meu, e pelo cabo foi que eu reconheci. Cabo torto, já lasqueado e quebrado, está do jeito que na roça te deixei. Foi no soco na raiz da perobeira, no solavanco foi aí que eu te quebrei. Você saiu com os danos materiais, infelizmente eu aí me machuquei. No roçado eu fui levado para casa, com muita dor, muito mal então passei. Minha sorte foi o dito vencedor, como veio em minha casa eu nem sei. Foi me fezendo com os ozinhos num barbante, foi assim que mais tarde eu melhorei. Os bois que puxava o arado foram achados bem distante nos confins. Arado velho, estou te olhando emocionado, sinto seu bico cavocar dentro de mim. Mas o destino te deu por recompensa, todo de branco enfeitando esse jardim. Aqui deve revoar os colibris que fazem ninho ao redor desta mansão. Foi igual os passarinhos do passado que te rodeavam nas galhadas do sertão. Arado velho que me faz sentir saudade, você mexeu no meu fraco coração. Que maravilha! É o Cacique Pajé no canto da viola. Atenção, alô Ibitinga. Obrigado pela audiência. Nosso forte abraço a todos vocês, tá bom? Muito obrigado pela audiência. E Cacique Pajé, infelizmente nosso programa é curto demais. Mas valeu a presença de vocês aqui. Nosso muito obrigado. Com certeza o pessoal lá em casa adoraram a presença de vocês aqui. Nós ficamos contentes, Dito Leite, por mais uma vez comparecer aqui e participar desse belíssimo programa de televisão. Vocês é que embelezam ainda mais esse programa. Mas a gente fica contente com vocês ter convidado nós mais uma vez para fazer esse especial, né, Cacique, aqui? E a gente só tem que agradecer a você e essa produção maravilhosa. Nós é que agradecemos. E Deus que abençoe você por você ter lembrado do Cacique Pajé. Amém. Obrigado. A vocês também, tá certo? Eu quero que vocês encerrem o programa com mais uma música. Eu vou me despedir do pessoal lá em casa e vocês entram com uma música para encerrar o programa. Combinado? Tudo bem. Vamos lá então? Gente,
Obrigado pela audiência mais uma vez do Canto da Viola, tá bom? O nosso carinho a todos vocês. Espero que vocês tenham uma ótima semana, uma semana de paz, saúde e muitas realizações. E domingo que vem nós temos um encontro marcado aqui no SBT às 9 da manhã com o Canto da Viola. Tchau, gente. Até domingo que vem, se Deus quiser. Minha mãe e a loba. Cacique Pajé no Canto da Viola. Um domingo de manhã, meu pai eu fui visitar. Na sombra de uma paineira começamos a conversar. O velho acendeu o pito, caprichou para fumar. Meu filho, eu tenho medo do meu passado lembrar. Essa vida é o caminho, andei sempre direitinho. Mas meu filho já está pertinho, Deus logo vai me levar. Sua mãe está aí dentro, ela vai contar melhor. Pra sua sobrevivência derramou muito suor. Nossa casa era velha, caindo em cima de nós. Quando a lembro deste fato, o coração balança e dói. Morando nessa tapera, dia e noite à sua espera. Graças à coragem dela, não aconteceu o pior. Minha mãe saiu pra fora, jogou cigarro na areia. Meu filho, você nasceu em noite de lua cheia. Seu pai foi buscar ajuda, era meia-noite e meia. Uma noiva lhe rondava de uma uivada feia. Assustada, passei mal, deu fome nesse animal. Enfrentei ele de pau, pra não te servir de ceia. Esse eu tenho na lembrança de muitos anos atrás. Minha mãe brigou com a fera em lutas corporais. Ela saiu arranhada, ficando muitos sinais, me salvando eu da loba e das unhas infernais. Graças a Deus estou vivo, trago a saudade comigo, desses velhinhos queridos, que aqui não moram mais. Obrigado.